Saudações, meus jovens, tudo bem com vocês? Eu espero que estejam todos bem. Hoje vamos conhecer Sergei Krikalev, um cosmonauta em uma missão no espaço que acabou sendo deixado para trás. Sou César do canal Alienamundi, e é isso mesmo, meus jovens. Sergei Krikalev estava numa missão espacial quando a União Soviética entrou em colapso. Incapaz de voltar para casa, pela inércia e dificuldades econômicas do governo, levou duas vezes mais o tempo original planejado em órbita, correndo muito perigo. Mas antes de continuarmos esse intrigante caso, gostaria de pedir a todos que dessem uma força para o canal, dando aquela compartilhada, pois só assim o canal irá se desenvolver e crescer cada vez mais, pois o YouTube não manda notificações para todos os inscritos. E deixem seus comentários, pois lemos a todos e interagimos com a maioria deles. Então, sem mais delongas, vamos conhecer esse fantástico caso, indo agora direto aos fatos. Dois cosmonautas desceram de um ônibus no cosmódromo de Baikonur, o cabo soviético Canaveral, pronto para montar um foguete Soyuz de 10 andares em órbita. Esse complexo de lançamentos no coração do Cazaquistão enviou o primeiro satélite animal e humano, o Sputnik, onde foi a cadela Laika e Yuri Gagarin, ao espaço. Foi na primavera de 1991. 3 décadas após o voo histórico de Gagarin e Sergei Krikalev e Anatoly. Estavam lá para seguir seus passos, mas primeiro eles mantiveram a tradição de Gagarin. Haviam começado em 1961. Os homens marcharam para o pneu traseiro direito do ônibus, abriram o zíper e o traje espacial e começaram a urinar. Então eles foram para a plataforma de lançamento. Para o mundo, as viagens espaciais se tornaram rotina. Os astronautas americanos haviam voado dezenas de missões de ônibus espaciais, e os cosmonautas soviéticos estavam construindo estações espaciais cada vez mais complexas. Poucos olhos olhavam para o céu naquele dia, nem nos próximos meses, e os eventos na Terra logo distraíram o mundo e estabeleceriam um novo caminho para os voos espaciais tripulados que continuam até os dias de hoje. Depois de decolar de Baikonur, Krikalev não inalaria o ar terrestre por 312 dias. Naquele tempo, o cosmonauta de fala mansa observava seu país desmoronar a 300 km de distância. O presidente mudaria sua cidade natal de Leningrado, que se tornaria São Petersburgo, em uma superpotência comunista que se dividiria em 15 nações. Quando retornasse, Krikalev seria, em essência, o último cidadão remanescente da outrora poderosa União Soviética. Mas do caos, a trajetória atual da NASA também surgiu. Após o colapso da União Soviética, os políticos americanos começaram a trabalhar com a Rússia, na esperança de levar os astronautas de volta à órbita, com uma estação espacial, e eventualmente à Lua e Marte. O plano internacional colocou um cosmonauta que era Krikalev no ônibus espacial em um astronauta em Mir, e finalmente levou uma das colaborações internacionais mais conhecidas de todos os tempos, a Estação Espacial Internacional, a ISS. Porém, meus jovens, em 18 de maio de 1991, o contrário que Gagarin, Krikalev não era um herói popular. A maioria dos seus compatriotas não sabia o nome dele. O cosmonauta famoso e humilde não é político e não procura o centro das atenções. Para essa história, ele não estava disponível para comentar. Mas com quase 20 anos, era piloto impressionante e membro da equipe nacional de acrobacias da União Soviética. Quando os soviéticos perderam contato com a estação espacial Salyut 7 em 1985, Krikalev estava na equipe de controle de solo que planejava a audaciosa missão de resgate em órbita. Esse papel ajudou a conquistar o jovem piloto que pilotava suas asas de cosmonauta no ano seguinte.
Em 1988, ele já havia completado seu primeiro voo, uma missão na nova estação espacial Amir. Helen Sharman, o primeiro britânico no espaço, lançou Quarters Basque e Krika Leve de Baikonur em 18 de maio de 1991, a segunda viagem de Krika Leve. Ele se lembra do cosmonauta com um frio sob pressão. Quando a espaçonave se aproximou da Mir, o sistema de mira falhou. Seu coração disparou, sabendo que qualquer erro poderia ser mortal. Mas o objetivo de Krika Leve era impecável. Mesmo sem orientação de encontro, eles embarcaram na Mir sem problemas, juntando-se a uma equipe existente. A Mir tinha uma reputação merecida de um lugar fedorento e muito barulhento. Não era muito grande, tinha dezenas de micro-organismos clandestinos espreitando a bordo. A Mir havia desenvolvido o aroma distinto de homens suados trancados em pequenas casas. O barulho constante de ventiladores, bombas e outras máquinas foi o suficiente para causar uma certa perca auditiva. Mas para Krika Leve, nada disso importava. Ele sempre dizia que quando chegava à estação espacial, sentia que estava voltando para casa, disse Sharman em entrevista. Ele adorava a sensação de leveza e aprendeu a voar como um pássaro de um lado para outro da estação, sem pousar no chão, um feito muito raro. A maioria dos cosmonautas lê para passar o tempo, mas Krika Leve e sua tripulação passam as horas livres olhando pela janela. A cada momento livre, tentávamos olhar para a Terra, disse Krika Leve à mídia. Ele procurava no planeta lugares onde esteve ou ouviu falar. Depois de escassos 8 dias em órbita, Sharman voltou para casa com a tripulação de 2 membros já a bordo, deixando Krika Leve e Arkers Barsk sozinhos. A dupla teve uma missão de 5 meses, repleta de 6 caminhadas espaciais fora da estação para atualização e reparos. Mas mesmo desse ponto de vista, Krika Leve não tinha como ver o que estava acontecendo em sua terra comunista, ou como isso mudaria seu tempo a bordo da Mir. No verão, a política do presidente da União Soviética, Mikhail Gorbachev, afrouxou o controle sobre os estados soviéticos, que levou muitos deles a pressionar pela independência. Um desses estados era o Cazaquistão, lar do cosmódromo de Baikonur. Para apaziguar seu governo, os líderes de Moscou ofereceram uma vaga em Mir a um cosmonauta cazaque, substituindo o cosmonauta mais experiente, que era Krika Leve na época. Como resultado, Krika Leve teria que permanecer no espaço até novo aviso. Aqueles primeiros 5 meses agora se estendiam indefinidamente. Apesar do risco à sua saúde, os efeitos dos voos espaciais de longo prazo ainda não são totalmente compreendidos, mas o cosmonauta enfrentou, no mínimo, um risco aumentado de câncer, catarata, congestão nasal, atrofia muscular, perda óssea, infecção e até mesmo no sistema imunológico. Mas Krika Leve conhecia os perigos e depois compartilhou sua preocupação com a mídia. "Eu tenho força suficiente?", ele perguntou. "Serei capaz de reajustar essa estada mais longa para concluir o programa?" Naturalmente, a certa altura, eu tinha minhas dúvidas. Em 19 de agosto de 1991, ao amanhecer, tanques entraram na Praça Vermelha de Moscou. Um golpe de Estado estava em andamento. Gorbachev, de férias na época, frustrou os radicais com suas tentativas de reforma. Os líderes do Partido Comunista estavam determinados a restaurar o poder. Em Mir, assim como na Terra, era difícil encontrar detalhes. Um anúncio oficial alegava que Gorbachev havia se afastado voluntariamente por motivo de saúde, mas muitos cidadãos foram às ruas para protestar contra o golpe. "Para nós, foi totalmente inesperado", disse Krika Leve mais tarde. "Nós não entendemos o que aconteceu. Quando discutimos tudo isso, tentamos entender como isso faria e afetaria o programa espacial. Gorbachev recuperou o poder em poucos dias, mas o destino do país foi selado. Nas próximas semanas e meses, os soviéticos declaram independência, um de cada vez." Durante esse período, Krika Leve recebeu ligações semi-regulares de sua esposa,
Helena, que trabalhava no controle da missão. Os dois haviam se conhecido pelo rádio em sua missão anterior a Mir. Dessa vez, eles tiveram uma filha de 9 meses. Enquanto a turbulência política fazia os preços subirem em casa, Krikalev se perguntava como sua família estava sobrevivendo com seu salário escasso de apenas alguns dólares por mês. Tentei nunca falar sobre coisas desagradáveis, porque deve ser difícil para ele, disse a esposa dele, Helena. Mais tarde, uma equipe de documentários, pelo que sei, Sergei estava fazendo a mesma coisa. Quanto mais Krikalev permanecia em órbita, mais escasso o dinheiro da Rússia se tornava. O país em colapso vendeu viagens de estação espacial aos governos ocidentais para arrecadar fundos. Houve até discussão sobre a venda da própria Mir, o que fez a equipe se perguntar sobre seus status dos inquilinos que seriam os novos. Havia uma cápsula da Soyuz que Krikalev e seu camarada, o ucraniano Alexander Volkov, poderiam usar em uma fuga apressada. Mas se eles pegassem um caminho mais fácil e deixassem a estação espacial a Mir, isso poderia significar o fim da mesma. E assim eles ficaram. Em 25 de dezembro de 1991, a Guerra Fria e a União Soviética terminaram no dia de Natal. E ainda o presidente George Bush estava preocupado. Estamos hoje à noite diante de um novo mundo de esperança, possibilidades e esperança para nossos filhos. Um mundo que não poderíamos ter completado há alguns anos, disse ele a uma nação em um discurso de Natal. O desafio para nós agora é envolver esses novos estados na manutenção da paz e na construção de um futuro mais próspero. Bush estava certo em que se preocupar. Nos antigos estados soviéticos, alguns dos maiores cientistas de foguetes do mundo agora lutavam para alimentar suas famílias. Países como Irã, Índia e Coreia do Norte estavam ansiosos por seus serviços. As autoridades americanas queriam colocar os russos de volta ao trabalho, na esperança de sustentar a frágil democracia dos bastidores, os ex-rivais. Começaram a elaborar um acordo que colocava dólares nos contribuintes americanos em foguetes e naves espaciais russas, mantendo operações em órbita. Krikalev estava disposto a sacrificar sua própria saúde e felicidade pela mesma causa. O argumento mais forte foi o econômico, pois isso lhe permite economizar recursos aqui, disse Krikalev em órbita. Eles dizem que é difícil para mim, não é realmente bom para minha saúde, mas agora o país está com tanta dificuldade, a chance de economizar dinheiro deve ser a principal prioridade. Jeffrey Mumber trabalhou na questão do comércio espacial para o governo Reagan e depois negociou o contrato para os primeiros turistas espaciais, Dennis Tito. Mumber logo foi o único americano a trabalhar na indústria espacial soviética e acabou entregando o primeiro contrato espacial soviético-americano. Havia uma grande quantidade de caos, lembra Mumber. Havia muito medo. As instituições estavam desmoronando. Ninguém sabia o que o futuro traria para todos. Em 25 de março de 1992, finalmente Krikalev soube que ele seria substituído e poderia retornar à Terra. O último cidadão soviético desembarcou perto da cidade Arkalik, na agora independente República do Cazaquistão. Krikalev havia circulado a Terra cerca de 5 mil vezes e visto nascer e o pôr do sol. Nas décadas seguintes, ele registraria 803 dias em órbita. Ninguém passaria mais tempo total no espaço até seu camarada Gennady Padalka em 2015. Isso foi de propósito. De volta à Terra firme, um grupo de 4 homens ajudou Krikalev a descer da cápsula Soyuz. Ele estava pálido como farinha e suado, como um pedaço de massa molhada. Um homem abanou o rosto com um lenço, depois entregou-lhe caldo quente. O ar fresco e a luz do sol queimaram sobre seu corpo. Ele estava aninhado sob um casaco de pele, um cobertor de neve fresca que dificultava sua caminhada. Foi muito agradável, apesar da gravidade que tivemos que enfrentar, recordou Krikalev anos depois para uma equipe de documentário. Mas psicologicamente, a carga foi levantada. Houve um momento, você não poderia chamá-lo de euforia, mas era muito bom.
A enorme responsabilidade de gerenciar a Mir não era mais dele. Levaria semanas para Krikalev voltar ao normal e meses para se recuperar completamente. À sua maneira discreta, Krikalev subestimou o significado de sua viagem uma vez de volta à Terra. Seu próprio povo não sabia seu nome e seu rosto, mas muitos jornais perguntavam sobre o retorno em um planeta mudado. O que mais o surpreende? Ele refletiu para os repórteres que, a princípio, a Terra estava escura e agora é branca. O inverno chegou antes do verão. Agora está começando a florescer novamente. Essa é a mudança mais impressionante que você pode ver do espaço. Em 17 de junho de 1992, meses após o retorno de Krikalev, o presidente Bush e o presidente russo Boris Yeltsin se encontraram em Washington, D.C. e finalizaram o programa Shorter Mir, que colocou cosmonautas no ônibus espacial e astronautas em Mir, abrindo o caminho para a ISS. Krikalev voltou a treinar quase imediatamente, viajando para os Estados Unidos para se preparar para o papel do primeiro membro da tripulação russa do ônibus espacial em 1994, voando ao lado do atual administrador da NASA, Charles Baldwin. Depois de conhecer, treinar e voar com Sergei, eu tinha grandes esperanças de que a relação entre os Estados Unidos e a Rússia no espaço se desenvolvessem progressivamente, e que um dia os russos e americanos, que voam junto com os astronautas de outras nações, se tornaram mais comum, disse Bolden. Pouco tempo depois, os Estados Unidos e a Rússia combinaram seus esforços orbitais de laboratório em direção à ISS, mas os russos falharam com seus fundos, deixando os Estados Unidos para pagar a conta ou arriscando abandonar o projeto por completo. O governo Clinton pensou que valia o custo, apenas para ajudar a sustentar o país incipiente. O acordo foi feito por causa do colapso do regime soviético, diz o autor especialista em espaço soviético russo James Oberg. Antes disso, havia barreiras institucionais e culturais. Haviam barreiras informacionais. Zarya, construída na Rússia com dólares americanos, se tornaria o primeiro módulo ou componente principal da ISS. Krikalev e sua equipe de ônibus espaciais foram encarregados de acasalar Zarya no Unity, o primeiro módulo construído nos Estados Unidos com essa nova colaboração, em 1998. A ISS nasceu e Krikalev estava à volta em casa, que era o espaço. A Estação Espacial Internacional já percorreu 2,6 bilhões de quilômetros em sua mais de 100 mil órbitas. Isso é longe o suficiente para chegar a Netuno, o planeta mais externo. Mas desde que retirou o ano espacial em 2011, os americanos pagaram à agência espacial russa Roscosmos bilhões de dólares por viagens em órbita. O administrador da NASA, Charles Bolden, esperava acabar com essa dependência em 2017, 2 anos após do planejado com eles, com a empresa privada SpaceX, levando seus primeiros astronautas para a ISS, seguida pela Boeing no ano seguinte. A ISS se tornou o ponto crítico na exploração futura do nosso sistema solar, diz Bolden. Do jeito que ele vê, os esforços da NASA em órbita nos ensinam como sobreviver no espaço profundo. Embora a estação de envelhecimento provavelmente dure sua vida útil até 2024, as empresas americanas esperam construir seu antecessor montando cápsulas do ISS que possam eventualmente servir como estações espaciais privadas. O empresário espacial Jeffrey Mumber dirige a NanoRacks, uma empresa que implementa pequenos satélites e oferece serviços espaciais, como equipamentos de laboratórios na NSS. Ele rastreia a era comercial de exploração espacial de hoje até a disposição da NASA de pagar outros serviços após a Guerra Fria. Mumber ressalta que algumas empresas americanas, além da Rússia e da China, que levaram uma estação espacial em setembro, em breve terão seus próprios astronautas. Esses viajantes precisarão de novas estações espaciais. Estamos entrando em uma era muito emocionante, diz ele. Por parte de Bolden, ele vê uma futura estação espacial como fundamento de uma jornada para Marte e além. Ele diz que isso dependerá da cooperação
internacional continuada e com o esfriamento atual da relação dos Estados Unidos-Rússia. Essas parcerias também podem ser importantes para assuntos terrestres como eram no passado. Jovens, imagine esse cosmonauta russo não passou no espaço, com a dissolução da União Soviética, pensando que ia morrer na estação espacial. E vocês, já conheciam esse caso? Deixe suas opiniões para a gente, que é muito importante. Você que ainda não conhece nosso canal, tratamos de casos misteriosos sem solução e assuntos paranormais. Se curtiu o canal, já se inscreva e ative o sino para não perder nenhuma notificação. Estar sempre recebendo vídeos novos e interessantes. Se possível, compartilhe esse vídeo com os amigos e familiares, que ajuda muito a nós podermos dar continuidade aqui para o nosso canal. Se assistiu o vídeo até agora, não saia sem deixar seu like, que é muito importante também. Um grande abraço a todos, fiquem bem e até a próxima!